Bom dia, galera, tudo bem? Cara de sono ainda, né? Vou mostrar para vocês algumas coisinhas que eu vi aqui no tanque número 3. Deixa eu arrumar aqui. Então vamos lá. Tem coisa bacana ali. Bem, já estou fazendo a colheita dos tomates. Olha o Ben TV querendo comer meus peixes. Tomate, já fiz a primeira colheita essa semana, deram 10 tomates. Por incrível que pareça, não apareceram os bichinhos que comem um tomate. Bacana. Olha que coisa linda, gente, tamanho do tomate. Já está nascendo mais um brotinho. Ele já começa a ficar seco, tá vendo? Então, especialista de plantão aí, gente, dá uma dica para mim. O que eu tenho que fazer para que o tomate não morra? Olha aí. O que é isso aqui? Tem que meter herbicida nele? Aí não vale, né, gente? Aí, morre. Fica tudo seco, ó. Morre tudo. Aí não tem jeito, né? O jardim vertical tá indo bem. Algumas plantas suportaram bem aqui a seca, né? Parou de chover, eu esqueci de regar. Já os morangos morreram todos. Não sobrou nenhum. Até a azulzinha, ó. Seca, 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 seca. Ou seja, se você vai fazer um jardim vertical, tem que escolher muito bem as plantas, porque se colocar uma planta que precisa regar direto e você fez numa área que pega sol, como a quantidade de terra é pequena, seca muito rápido e mata. Esses aqui são bem... Esse aqui é o alho social, né? Esse aqui suporta muito bem seca, então por isso que ele tem sobrevivido direto. Essa daqui também, essas outras aqui. Essa aqui sobrou nada, ó. Isso aqui era tipo de um capim, ó. Não sobrou nada. Essa aqui tá adorando o jardim aqui, tá? Então esse aqui tinha um capim, ó. Morreu tudo, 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 tudo. Então tem que saber escolher bem a planta que vai colocar. Morango foi uma alegria e uma decepção, né? Alegria quando deram os moranguinhos. Ah, você vai pagar de herói agora? Pode parar vocês dois. Você também. Quem que tá entrando aí? Ó o sabiá. O sabiá acabou de pular lá. Ó o sabiá. Bebendo água, ó, tá vendo? Ó o sabiá bebendo água, querendo comer meu peixe. O que que o sabiá tá aprontando, ó? Tá bebendo água, né? Tá vendo ali, gente? Não sei se sabiá come peixe. Não. Deixa o moço entregar as coisas. Vai mijando nas plantas. Ô, carambeta! Aqui, galera, um pouquinho de grama americana também. Tá? Fiz um teste aqui. Os cachorros adoram sentar. Ó, pode parar. Pode parar os dois. Pode parar que eu tô filmando agora. Você também, viu? Para você também, Mito. Para de chorar, garoto. Deixa o moço aí. Então vamos lá, galera. Aqui é a pérola. Para! Aqui é a pérola, né, gente? Não tem jeito. Esse tanque aqui é a pérola da minha casa. A pérola do canal. Olha isso aqui. Olha essa flora. Olha isso, gente. Quantidade de planta que tem. Principalmente cabomba e elódia, tá? As plantas principais que tem. Obrigado! Olha aí os peixes. Olha a nitidez da água, tá, gente? Fundo, lá embaixo você pode ver. Então, principalmente platis, aí que você já tem acompanhado no canal. Ontem eu dei uma limpada aqui no lodo, tinha um pouquinho de lodo. Eu dei uma limpada, dá pra você ver aí. Bacana, né? A cabomba é inacreditável. Olha aí a cabomba. E aí, galera, é sobre isso ali que eu queria mostrar pra vocês. Vou ver se eu dou o zoom. Vamos achar. Tá vendo ali, pretinho? Filhote de molinésia finalmente apareceram. O filhotinho de molinésia. É difícil ver aqui por causa do reflexo, mas são os filhotinhos pretinhos que eles apareceram aqui. Eu fiquei bem feliz. Olha ele ali nadando. Já se escondeu já. Eu tava muito preocupado. Ó, ali tem um, ó, não sei se você vai conseguir ver daí. Né, filhotinho preto ali nadando. Ó. Esses filhotinhos são as primeiras crias das minhas molinésias. As molinésias são esses peixes pretos que tem aqui. Então, vocês podem ver nadando aí, são os pretinhos. Deixa eu chamar eles. Olha só que beleza. Olha a quantidade de peixe, gente.
Vou dar um zoom aqui para vocês verem os peixes, olha só. Então os pretinhos são as molinésias, os abóboras são os platis. Tá vendo, tem o Mato Grosso que está subindo, tem guppy amarelo de cauda vermelha. Dá pra gente ver mais o que aí? Taniquetes, que apareceram também, são esses fininhos com rabinho vermelho na ponta. E tá show de bola. A transparência da água tá inacreditável, cara. Isso aqui tá inacreditável. Olha aqui. Difícil ver, né? Mas tem um cardume de... Ah, o Kingo apareceu, gente. Olha o Kingo aí. Bacana. Fazia tempo que eu não vi o Kingo. Eu coloquei um Kingo aqui. Olha que lindo como ele fica no tanque. E coloquei mais dois Kingos também ontem, que um rapaz que trabalha com a minha esposa doou para ela, eu coloquei aqui. Então tem três Kingos aqui, tá, para ajudar a comer o lodo. E o vídeo era sobre o filhotinho das molinésias, que já nasceram aqui, que estão escondidinhos aqui nas plantas. Vamos ver se a gente acha eles aqui. Mas são filhotinhos. Opa, ali tem um, ó. Vou tentar dar um zoom nele. Olha ele ali. Beleza, agora consegui filmar. Olha lá. Tá vendo ele ali, gente? Cadê ele? Já desapareceu, né? Ah, não, ele tá ali. Olha ele aí. Olha lá. O pretinho ali, tá vendo? Nadando ali. Se a gente dá mais um zoom. Tá ali, ó. Filhotinho de molinésia. Esse rapazinho preto aí que tá nadando. Olha ele ali, ó. Tá vendo? Bacana. Olha ele lá. Totalmente pretinho. Então ele é o filhotinho da molinésia. Que finalmente nasceu. Eu tava preocupado que não nascia filhote. Então tá nascendo sim. Já começou a procriar. Uma coisa que me chama a atenção aqui nesse tanque, gente, é que até agora filhote de plati eu não vi. Tá? E tem plati pra caramba, que acho que tem 50 platis. E eles se reproduzem, né? Sempre sem. De maneira rápida, né? Ou seja, solta filhotinho que nem guppy. Mas até agora nada. Os guppies continuam procriando, os platis ainda não. Vamos ver se a gente agora no verão, com a água esquentando, começa a dar mais cria. Então, tá aí o tanque. Com a beleza. Das plantas, né, principalmente. O King apareceu lá embaixo. A Valiséria, que é aquela planta, tá vendo ali, ó, toda espiralada para cima. Show de bola. O tanque tá espetacular. Espetacular. Ah, vou aproveitar esse vídeo para mostrar uma modificação que eu fiz no filtro. Quem está fazendo é Bradley. Vamos lá. Aproveitar que o vídeo já tá aqui mesmo. Pera aí. Vamos entrar aqui na seção de filtro. Então, galera, aqui está o meu filtro, certo? Novidades. O respiro, isso, o dreno desse tanque, eu conectei agora com o dreno desse. Então, o que acontece? Quando, se der algum problema, a água quiser transbordar, agora ela não cai mais, estava caindo. Deu um probleminha e até um amigo visitante me deu a dica. Então, agora, se der problema, a água vai entrar aqui, vai passar e vai encher esse. Tá? E mesma coisa, se esse cara aqui encher, a água vem e vai passar para esse. Mas na verdade eles estão conectados por esse cara aqui. E aí chega para esse último. Então se todo mundo encher, agora o dreno desse daqui estou devolvendo para o tanque. Tá vendo com esse cano aqui? Então agora qualquer problema que eu tiver, e se der algum entupimento em algum local, na teoria, agora a água vai retornar para o tanque. Porque eu tive um probleminha aqui. Entupiu alguma coisa nesse tanque, então começaram a encher esses tanques aqui, e aí a água começou a cair pelos drenos superiores, e aí começou a abaixar a água do tanque de jeito absurdo, e eu consegui descobrir o que que era. Então agora fiz uma modificação técnica, que agora os drenos todos estão conectados, como vocês podem ver, e a água retorna para o tanque em caso de problema. Muito bacana. Essas válvulas aqui continuam somente para caso de limpeza, né? Eu posso abrir a válvula aqui e vai escorrer água fora se eu quiser fazer a limpeza dos filtros, né? Então isso aqui continua, das válvulas fechadas, não preciso usar nunca. E aqui está a minha bomba, né? Com controlador, que eu controlo a vazão aqui. Tem aqui, ela está ligada nessa tomada e ela está com timer, né? Então... liga de vez em quando aí. Brad, vamos embora? Vamos embora? Pra gente terminar o vídeo? Vamos lá. House. Vamos lá. Então, galera, essas são as novidades aqui do tanque número 3. Né? O novo sistema de dreno superior dos filtros, né? Que agora retorna para a água. A limpeza que eu fiz no tanque, tirando um pouquinho de lodo, né? Dando uma arrumadinha nas plantas. E os filhotinhos de molinésia que começaram a aparecer. Show de bola. Devem gostar bastante desse tanque aqui. Que tenta imitar a natureza, e acho que eu tenho conseguido bastante sucesso aqui, porque não tem morte aqui, os peixes adoram, começaram a se reproduzir bem, então estou bastante feliz aqui embaixo do limoeiro.
Se você gostou desse vídeo, gostou desse canal, gostou dos temas que eu abordo aqui, se considere inscrever e dar um like pra gente, pra eu continuar mostrando pra vocês o meu jardim e as bagunças que eu invento por aqui. No mais, um grande abraço, até o próximo vídeo. Tchau!